Seu Antônio, o seu nome completo, como que é? Antônio Lanzilotti. Antônio Lanzilotti. Isso. Nascido onde, seu Antônio? Nascido no bairro de Morro da Pedra, município Natividade da Serra. Natividade da Serra. Isso. A data que você nasceu, seu Antônio? Eu nasci aos 23 de junho de 1937. 1937. Seu Antônio, como que era o lugar que o senhor nasceu? A casa, o bairro? Sim. A casa era de sapé, na beira do Rio Paraíba. Hoje é o lugar da minha casa, como também o lugar que eu nasci. E também a fazenda do meu avô, tudo estou debaixo da represa. Está debaixo d'água? Está debaixo d'água. Ninguém vai consegue chegar lá porque não tem jeito, né? É por essa razão. E o que que sou... Oi. Sim, e o bairro era um bairro sem nenhum recurso. Não tinha uma escola. Não tinha um posto de saúde, não tinha nada. Lá o doutor de lá era meu avô, que saía de lá, viajava 32 quilômetros para chegar em Paraibuna, para depois pegar uma condução para São José, para ele fazer os pedidos de remédio na farmácia. Laboratório Aquarela, no Rio de Janeiro, que parece nem não existe mais. Daí aquilo vinha para São José, e daí ele pegava, levava e dava para quem podia dar um dinheirinho para ele, dava, e quem não podia, pegar o remédio dado. Que remédio que era? Você lembra? Olha, era as doses, meu pai. Só tem que ela ia tudo para ele beneficiar ela. Aí, que ela ia dar tudo assim, base de grobinho. Daí ele demanchava no álcool e preparava. E preparava. Demorava vários dias então para chegar, né? Ah, demorava. Demorava. Que seus pais faziam lá, seu Antônio? Meu pai era lavrador, plantava de tudo, um pouco, e no meio de tempo que não era de lavoura, ele era serrador, serrava madeira para tirar tábua. Para fazer batente de porta, para fazer mangueiro, enfim. Mas ele que fazia os batentes de porta e tudo? Fazia tudo. Fazia tudo? Tudo, tudo. Vocês tinham terra sua? Naquele tempo nós tínhamos a nossa terra, que era herança, porque meu avô teve a primeira mulher, morreu, daí já os herdeiros ficaram feitos donos da metade. Né? Isso era nosso. Tá certo. E a mãe sua trabalhava na roça também? Ou Minha mãe e meu pai trabalhavam na roça. Os dois pegavam a enxada? Pegavam a enxada. E o senhor ajudava os seus pais na roça ou não? Ajudei muito meu pai na roça depois que eu ganhei um tavaninho. Mas eu já continuei ajudando porque a família era grande e eu era que olhava as crianças no espaço depois do café da manhã até o almoço. O almoço a mãe vinha fazer. Ah, ela fazia? Fazia. Daí nós almoçávamos, eu ficava cuidando das crianças em casa e lavava as louças, as coisas, e ela voltava para o serviço até uma certa hora da tarde, que depois voltava para fazer a janta. Tá certo. Mas e aí, nessas horas que o senhor ficava com seus irmãos, o que vocês ficavam fazendo? Olha, a gente ficava arrumando as caminhas pobres nossas para o mais pequeno dormir. Arrumava aquela mamadeira de vidro com bico assim para dar, porque o que dava na mamadeira para eles era café. Dava café na mamadeira? Café na mamadeira. Café de garapa? É, café de garapa. Nós mesmo que moía. E eu nesse tempo aí, eu já ainda não moía, porque aqueles caçadores eram uma máquina pesada. Tudo de madeira, né? E só os adultos que faziam, que aguentavam. Os adultos faziam. E daí a gente distribuía isso aí. Mas vocês não brincavam também? Não tinha brincadeira? Ah, brincava. Qual que era a brincadeira que vocês... A brincadeira nossa que nós fazíamos, para as meninas nós usávamos o sabugo de milho, barrava o pano velho, fazia a cabeça dela e depois vestia ela de pedaço de roupa velha que era o que nós tínhamos. E nós, para os meninos, nós fazíamos cavalinho de pau, fazia de chuchu, né? Fazia vaquinha, fazia boizinho, era isso aí a nossa brincadeira. Tá certo. O senhor falou que arrumava as caminhas, né, das crianças. Como que eram as caminhas? A cama era pegar a esteira que estava enrolada no canto,
e desenrolar ela no mesmo canto ali. Mas era no chão? No chão. Esteira de taboa? É, esteira de taboa. É. A mãe fazia esteira de taboa ou não? Fazia esteira, fazia rede. Fazia. Com a taboa também. Com a taboa. A maioria das crianças, o sono do meio-dia era na rede. Na rede de taboa. É. E como que era o banheiro na casa de vocês? O banheiro era no mato. No mato? No mato. Era qualquer lugar ou tinha um não, lugar tinha certo? Não, tinha um lugar certo. Era porque o lugar que era disso, as crianças eram uma trilha. O lugar do pai e a mãe era outra trilha. Ah, era separado? Era separado. Então, mas daí enterrava assim, o cocô ou não? Não. Não? Não. Os bichos comiam? Encarreiradinho. Só que os bichos do mato comiam. Os bichos do mato comiam, né? É. Tá certo. E como que usava assim? Papel higiênico não tinha, né? Mas tinha um papel chamado, um mato chamado colchão de velha. Colchão de velha? É. Conheço. Aquele ali, o avesso dele é um papel higiênico muito saudável. É um veludo, né? É um veludo. Então, esse colchão de velha que o senhor fala é uma florzinha amarela, né? Que dá? É esse mesmo, né? É. E eu ouvi dizer que assim, a turma que quando ia roçar no pasto, eles não cortavam esse. Não cortavam, porque ele também é remédio para fazer banho contra o reumatismo. Ah, é? Eu não sabia isso aí. É. Mas é assim, para dar banho, que o senhor falou, banho. O inchaço, qualquer inchaço nas pernas da pessoa, o banho daquilo ali, é bom. Na maioria, olha, 90% resolvia. Mas como é que esse banho explica? Porque acho que tem muita gente que sofre desse problema aí. Então, esse banho naquele tempo era posto na gamela, porque a bacia daquele tempo era uma gamela. Mas era gamela de madeira? De madeira. Aí eu cozinhava aquela quantia e punha ali, deixava ficando na temperatura que aguentava, e punha ele lá e pegava daqui, despejava daqui e descia. Deixava escorrer? É, deixava escorrer. Daí assim que aquela água ia sentindo que ela estava ficando fria, já vinha lá com o pano e enxugava. Enxugava. Mas não botava sal, vinagre, nada. Nada. Era não. Só a folha do cartão de velho. Só isso. Tá certo. E, então, o senhor já me falou, o banho devia ser na gamela, então, que vocês tomavam. O banho era na gamela. Banho na gamela. O pai tomava muito banho debaixo da bica. Na água fria mesmo. É. Mas no tempo do frio não tem o que aguente, né? É. E também tem uma coisa, se tomava banho domingo, ia tomar outro quarta-feira. Não era todo dia, não, então? Não. E sabão, como que era? O sabão minha mãe fazia. Sabão de cinza? O sabão de cinza com as folhas de guanchuma. Botava folha de guanchuma? É. Mas botava folha de guanchuma só na hora do final ou para... Não, para cozinhar junto. Para cozinhar junto? Cozinhar junto. E aqueles restos de porco, que o pai matava, fazia limpeza, né? Então aquilo ali cozinhava e daí pegava a cinza de fogão, punha numa lata, a lata com o fundo furado, e aí ia despejando água quente em cima. Aquilo ali dava uma de quadra, que é uma soda natural. Soda natural, né? É. Esse aí é o que ia demanchar toda a gordura, fazia daquele cozido, se tornava assim uma massa. E dava uma certa temperatura nela, que a minha mãe fazia isso aí, eu também não cheguei a fazer. Mas daí punha na forma. E era o sabão? É, assim. Sabão. Uhum. E com esse sabão vocês lavavam o cabelo, lavavam tudo? Lavavam a cabeça, outra. Você tava assim, uma grosseira, passava aí na grosseira e esperava ali uma meia hora para daí tomar o banho e tirar ele. Aquela grosseira ia embora. Ah, porque aquilo lá devia desinfetar, né? É. Ô, seu Antônio, o senhor foi na escola ou não? Na escola eu cheguei assim aí na escola. Porque um tempinho a gente foi na escola, mas quando a gente foi na escola, já não dava mais tempo para fazer mais nada para nós. Porque a necessidade do trabalho era muito. Porque houve no nosso país, no nosso estado, um tempo que a minha mãe, em criança, teve aula. E ela fez 4 anos daquele tempo, da escola rural. Uhum.
E depois entrou outro governo que acabou com as escolas, acabou com tudo. De maneira que ela teve a escola e os filhos dela não tinham. Não tiveram. É. Depois, muito mais tarde, que veio o governo de Mar de Barro. De Mar de Barro começou a voltar as escolas. Escola, né? É, mas nós já não. Agora, eu tive, porque nós, depois que eu já era casado, que eu estava na Rocinha, foi aonde eu fui no Mobral, 25 pessoas, nós já tínhamos, ficou dois só, daí a professora não podia dar aula, daí ela foi aonde ela falou para mim, falou, senhor, se você é uma pessoa que tem vontade, põe para o dicionário, e a sua ordem que sobrar, dá uma carreira lá em casa. Você vai lendo, porque eu aprendi com a minha mãe, eu aprendi a ler. Ah, você aprendeu com ela antes? Eu aprendi com a minha mãe. Ela já tinha ensinado o senhor a ler? Já. E tá lendo, mas com aquela dificuldade toda, né? Uhum. E aí, assim eu fiz, comprei o dicionário, ainda tenho até o dia de hoje, só que já tudo rasgado, porque eu li ele 4, 5 vezes em carreira. Como que é isso? Ler um dicionário, senhor Antônio? De fora a fora. Mas o senhor lia a palavra e o significado dela? Então você encontrou muita palavra que eu senhor nem sei o que é, mas eu perdia tempo para cavocar, para saber o que é. Comparava uma coisa com a outra e teve muito proveito para mim. O senhor lembra alguma palavra que o senhor guardou porque foi interessante? Uma das palavras que foi interessante foi uma palavra que estava... Ah, sim. Eu li uma palavra na escola bíblica dominical, e dizia, você é dono da palavra enquanto está dentro da sua boca. Depois que você soltar ela, ela é dona de você. Daí eu peguei o discernimento no dicionário. Fui no dicionário. Achei confirmação. Como foi isso? Aí sim. Por quê? Eu falo para vocês uma coisa que eu não devo falar. Mas tem duas pessoas aqui que ouviu eu falar. Daí depois eu me arrependo e vou até você, ou você vem com uma causa contra mim. Eu digo assim, não, eu não falei. Daí a testemunha se falou, daí a palavra passa a ser dona de mim. Eu, que era dono da palavra, perdi a palavra. Porque a testemunha fez eu calar a boca. Então, aquela palavra que era minha, depois ela passou a ser dona de mim. Né? Senhor Antônio, eu conheci o senhor através da música lá em Paraibuna, né? Certo. Como que o senhor começou a história da música? Foi... É de pai ou foi interesse seu? Como que foi? O interesse meu foi maior. Só que depois eu via meu pai tocando, né? Então a gente aproveitou aquele tantinho que meu pai tocava. E logo aquilo ali esgotou, porque para mim se tornava pouco. Se tornou pouco. Mas depois eu tive um sonho. De uma madrugada. Eu sonhei que eu estava tocando uma viola totalmente diferente dos outros. Mas estava tocando uma viola assim bonita. Só que quando eu acordei, peguei na viola e não achei nada. Nada. Eu fiquei pensando. Aí quando foi na outra madrugada, no mesmo horário, daí voltou a mesma melodia e começou a tocar. E daí sim, daí o meu ouvido esclareceu. E daí eu levantei e peguei, tanto que eu toco a viola com as notas invertidas. Como é que é isso? O senhor coloca a afinação diferente? Não, a afinação é a mesma. A mesma? É. A corda é invertida? O pessoal tudo ensina a viola. Uhum. Assim, no seu jeito natural, você acha os estudos aí. É quantidade, mas tudo fácil. Uhum. É, no sentido, vamos dizer uma coisa assim que é bem mais fácil. Ó. Aí. Eu já pego aí. Ó.
aqui, o pessoal toca aí. Eu toco aqui. É invertido. Tá. Trabalhando invertido. Outra. Se pega e faz um ponto esse aí. Eu posso, eu faço aqui. Só busca em outra posição pra fazer. Pegando distância. Por quê? Porque a sua mão pede isso? Como que é isso? A minha mão pega isso e foi o que bateu com o meu ouvido que eu escutei. No sonho? É. E a quem o senhor atribui esse sonho? De onde teria vindo isso? Você já pensou nisso? Já. Já. Pode falar pra gente? Posso falar. Eu sei que eu vim pra tocar diferente e quem me trouxe isso aí só pode ser um anjo. Só pode ser um anjo. De maneiras que eu, aonde não tenho assim por pensamento de que eu não fiquei rico até agora, e se eu ficasse rico, não, talvez eu não teria isso. E chego até a dizer que eu não sou uma pessoa rica, mas para mim não falta nada, porque eu não tenho nada de sobra. Mas tenho para todo dia, porque o pão nosso de cada dia, que nós oramos, começou na saída do povo do Egito, no deserto. Foi lá. E lá Deus deu o maná a conta do dia. No outro dia você tinha que trabalhar. Agora, quando fosse na sexta-feira, você juntava para os dois dias, porque o sábado você não trabalhava. E isso aí, sem eu saber de nada, Deus me põe nesse caminho e me conserva. Certo. E a sua vida foi diferente por causa disso? Como? O que aconteceu? O que é a diferença? Eu fui ter aula com... Quer parar um pouquinho? Não tem problema. Se precisar, pode parar. Quer falar? Eu já fiz aula com grandes violeiros. O Brian da Viola, que é de São José dos Campos, eu tive 20 horas de aula com ele. Uhum. Resultado, quando ele viu a gente que eu tocava, porque foi pego de surpresa também, aí ele passou a tirar momento para mim tocar para ele ver. Eu vim aprender com o senhor, né? É. Ele estava dando aula para uma aluna, que também dei aula para ela depois, antes disso até. Aí, Ele tá lá ensinando, assim, aí. E ela pegava. Eu olhando aquilo ali, eu peguei. Mas eu bem quietinho, porque estava uma chuvinha assim, e o pessoal estava assim meio cochilando. Daqui a pouco ele pegou e falou assim, quem está tocando aí? Falei, ô professor, me perdoe. Ele disse, não é o caso, me perdoe não. Eu digo, poxa, as coisas vão ficar pior. Que gente que você está tocando? Daí eu falei, ah, eu estou tocando assim. Disse, rapaz, eu quero ver esse negócio mais de perto. Aí, depois nós fui mostrar para ele e fazer um pouquinho para ele. Ele falou assim, olha, eu já toquei no Brasil inteiro, mas desse jeito que você está tocando aí, não. De maneira que eu não toco mais, ele toca muito mais do que eu. Mas o jeito que eu toco, e eu tenho reparado isso, que aonde eu toco a minha viola, a maioria das pessoas sente prazer de ouvir. Foi o que aconteceu comigo. Parece que tem um colorido na sua música que atrai a gente. Então, que certo. Toca a gente lá no fundo. Então, é isso aí. Então, por causa disso aí, que eu não penso em tirar dinheiro em grande quantidade disso aí. Se vier pra mim, é claro que o que vim pra mim é meu, mas
Não para me mergulhar ou quando... Nem para cobiçar mais? Não. Tá bom. Então, a música. O senhor falou aqui que o seu pai ensinou, depois o senhor foi... Ah, sim. Foi atrás porque já, ele já tinha ido até onde dava, né? É. Mas que idade o senhor tinha? 13 anos. O senhor começou com 13? Não, eu comecei a viola com 7 anos. Ah, então isso aí a gente não tinha falado ainda. É. 7 anos. Com 7 anos. Só como eu peguei e já quebrei o cavaquinho, que o pai deu dois uma vez, aí ele tomou a viola também e guardou. E a viola ficou por 2 anos guardado. Aos 9 anos eu peguei de novo o que ele me deu, recomendou e me deu. Mas daí eu não larguei mais. Aí não largou mais? Daí não larguei mais. E o que, que o senhor tocava? Copiava as músicas que o senhor escutava ou inventava a sua? Não, naquele tempo eu cantava só dos outros. Dos outros? Sabe? Só as músicas que eu... Aí pegava cópias. E o pessoal fazia cópia. Daí a mãe lia e eu cantava. Uhum. A sua mãe lia, o senhor cantava? É. Porque o senhor não sabia ler ainda. Eu não sabia ler. Aham. Uhum. É. Mas aí, o senhor tinha rádio em casa para escutar as músicas? Não, nunca tive o rádio. Não. Porque naquele tempo não tinha força, não tinha rádio. O rádio apita chegou para nós em quase 1960. 1960? É. Mas e você escutava música onde então? Essas músicas tinha, o fazendeiro tinha um rádio. Ah, tá. E em Paraibuna tinha um homem que tinha um mercado, chamava-se Antônio Pérez. Uhum. Daí lá tinha um rapaz que tocava, e meu pai ia levar mercadoria que vendia para ele lá o café, farinha de mandioca, essas coisas, e pedia para o rapaz dava copo pro pai e o pai tinha assim. Ah, tá. E aí vocês podiam tocar? Daí começou a tocar. Tá certo. E aí, a partir disso aí, seu Antônio, como é que desenvolveu para o senhor chegar no que o senhor toca hoje? Então, aí veio o tempo de trabalho, né? Porque daí, aos 20 anos, eu entrei no serviço público. Tá, mas aí o senhor saiu da roça? Daí eu saí da roça e entrei no serviço público. Peraí, eu quero saber, como é que o senhor saiu da roça? Foi quando foi servir o exército? Não. Não? Eu saí da roça porque as condições da roça não davam mais. Não dava mais, né? Não dava mais. Porque o que estava mais valorizado naquele tempo era o café. Mas o café é assim, um ano ele dá bastante, o outro ano ele dá pouquinho. Mas a mesma mão de obra que você fez o ano passado, você tinha que fazer nele. Tem que pagar, né? E daí? Daí foi aonde minha mãe é uma mulher muito... ela fazia as coisas, Deus guiava ela para fazer. Ela falou assim, vamos deixar isso aqui, vamos embora. Daí o pai disse, então vamos. Você fica aqui, eu vou com o Antônio para Caraguá, eu vou trabalhar lá na Home Serviço, lá de Serviço Pedreiro. Chegamos lá, vamos trabalhar um pouco lá no Bananal. Dos ingleses? Fazendo dos ingleses? Esse homem é aparelhado com os ingleses, era lá no Jaraguá. Sim. Aí, trabalhando para o senhor lá, e o senhor gostando, porque nós tínhamos coragem para trabalhar mesmo. Mas daí apareceu o pessoal pegando gente para trabalhar na Ilha Bela. O pai disse, vamos para lá. Fomos. Aí chegamos lá, de cara, chegamos e entramos. Porque logo de cara, o encarregado que estava pegando gente lá, era aqui da Redenção. Já ajudou, né? Já ajudou, porque já era conhecido, assim, né? É. Aí sim. Aí eu fiquei tocando viola só final de semana. Tocava para quem? Tocava para mim mesmo. Pro senhor? É. O senhor gosta de tocar sozinho? Não era assim que gostasse, é porque o que a gente tocava, para a gente esperar uma oportunidade para tocar, ou quando a gente estava tocando, se sempre aparecia um, né? Uhum. E a gente tocava. Mas aí era o final de semana. Mas aí o pai e a mãe foram para... Ah, foi tudo. Desceram pro litoral. Ah, foram para lá. E quando o serviço lá parou, nós fomos transferidos, daí onde eu fui para Guaratinguetá. Uhum. Lá em Guaratinguetá eu trabalhei 16 anos e pouco. Serviço público? Serviço público. Mas qual que era o serviço, Antônio? DR. Estrada. DR. Do DR. Do DR. A estrada de rodagem. Quando trabalhava lá, eu cheguei a ser encarregado. Uhum. Mas trabalhava na conservação da estrada. E assim, eu trabalhei mais 19 anos. Ao todo eu fiz 36 anos e 87 dias. E o senhor nunca... Ah, o senhor contou os dias até?
Eu sempre gostei das coisas. Eu li a Bíblia, 31.773 versículos. Li 5 vezes também. O senhor gosta do número 5, não? É? O senhor gosta do número 5? Olha, ainda que a gente não pensasse bem assim, mas a gente tem que gostar, porque o nome de Jesus é 5 letras. Legal. E também o gigante, também o Davi derrubou o gigante com 5 pedras. Uhum. Só que uma só. Mas o senhor não sabia disso quando o senhor leu o dicionário 5 vezes, né? Ah, não. Tá certo. Ô, senhor Antônio, mas nessa trajetória toda sua de trabalho, o senhor não largou a viola nunca? Não, eu levava no acampamento. Levava no acampamento? Opa! Mas aí a turma queria escutar, né? Opa, escutava e sempre escutava com muito respeito. Uhum. O pessoal sempre gostou de me respeitar, porque Deus nunca deixou a minha boca ficar calada diante da palavra dos outros. Sempre me deu a resposta, e a resposta que não ofende, a resposta que sempre cura. São essas coisas. Você quer tocar uma música agora ou vamos continuar a conversar? Acho que eu vou fazer um poderinho, né? Essa história aqui, eu tenho uma história assim. O casal de jornalistas que vieram fazer entrevista com a gente aqui, estava um dia de chuva e a minha esposa fez um bolo de fubá aí para nós, e nós tomamos café. Depois, aí a gente fez o ponteio, e daí a jornalista falou: escute, isso aí já tem título, já tem nome. Daí eu falei assim: não, eu tô com isso assim de brincadeira. Olha, então eu vou pôr o nome nesse ponteio seu. Eu digo: ah, pode pôr, vamos ver que nome. Bolo de fubá da Dona Leontina. Aí escreveu, tá lá. É o bolo de fubá. Ô, seu Antônio, quando eu cheguei aqui, eu falei pro senhor que eu gostava de filmar. Às vezes as pessoas têm uma imagem, têm um oratório e tal. Aí o senhor falou assim: olha, eu não tenho, porque a minha religião não tem essas coisas, né? Aí eu gostaria que o senhor contasse, porque o senhor nasceu numa família católica, né? Certo. Como é que foi essa mudança que o senhor teve para essa religião que o senhor tem hoje? Como que é? Conta pra gente. Então, olha, eu, filho de um pai católico, e por sinal, muito boa pessoa. Mas mais tarde, a gente vendo, assim, umas coisas que a Igreja Católica é a tradição dela, mas a Bíblia não dá prova disso aí, pelo contrário, dá uma prova contrária, né? Não agrada. Então, olhando aquelas coisas que eu estava vendo ali e vendo lá o contrário. Por quê? Chegando no católico, nós não somos idólatras. Mas terminava a missa, vinha com a imagem para o pessoal beijar. Ora, está ao contrário, como é que não adora e até beija? Que idade que o senhor tinha quando o senhor começou a se dar conta disso aí? 29. 29, o senhor lembra? 29. O senhor já era casado? Já era casado. Ah, casado, eu casei em 4 de janeiro de 58. 58, Então, tinha.
tinha bastante, já tinha bastante filho, filho. Tudo. Então, aí, olhando assim para isso, digo, poxa, mas é a palavra, e daí começando a se ler a Bíblia, digo, mas a palavra é bem diferente. Ó, ide por todo mundo, pregar o evangelho a toda criatura, o que crê e for batizado será salvo. Quer dizer, não está salvo, mas será. É uma coisa para o futuro. Mas, eu não vejo criança se arrepender, porque não tem jeito de arrepender. Aí, descobrindo-se na palavra de Deus que a criança está sob a proteção do Calvário. Quer dizer que a criança está no pé da cruz. Né? Aí, muito bem. Isso tudo da sua cabeça. Da sua observação. É da minha observação. Ninguém tinha chegado para o senhor e falado nada. Não. Daí eu comecei a assistir os cultos. Tá, mas como é que o senhor sabia que tinha uma religião que era diferente dessa do católico? Isso aí eu sabia, porque eu tinha um tio que era da polícia militar aqui, que ele já era evangélico. Já era evangélico, só que eu não tinha contato com ele. Dois motivos. Um dos motivos que ele era o militar, né? E o outro que ele era crente, e eu não conversava porque... Não. De outro bando, vamos dizer. Tomava a bênção dele e tudo, e ele queria se aproximar, e nem dava muita chance. Aí a gente começou, mas aonde eu morava, lá em Guará, tinha umas famílias que faziam os cultos nas casas. Assim. Eles iam nas casas? Iam nas casas, faziam culto na casa dos crentes dali, né? Deles mesmo. E daí me convidaram, eu fui. Mas o senhor foi de curioso, porque o senhor não sabia como que era. Eu fui, olha, sinceramente, eu fui para debochar. Porque eu achava que, da cor que me diziam para mim, que eles eram um bando de trouxa. Então eu fui para me debochar. Só que eu cheguei lá e a mulher mais magra que tinha lá, a mulher mais pequena, a mulher que eu conheci, ela andando a cavalo nas estradas lá, ela teve a oportunidade de uma palavra, ela deu uma palavra e eu senti aquela palavra, tinha uma autoridade que se falasse comigo eu caía. Daí eu me aprofundei mais, me apeguei mais em ler. E já logo de casa me deram a Bíblia também. Aí foi aonde eu fui descobrindo essas coisas. Eu fui sentindo bem. Logo da primeira vez? Logo da primeira vez. Mas assim mesmo foi. Esses encontros aqui, deu isso em meio de junho. A minha decisão deu dia 15 de novembro de 1966. De maneira que eu tô hoje completando 50, nesse mês de novembro agora, eu vou com 52 anos. 52 anos já faz. Já vai fazer. E é a mesma Assembleia de Deus? A mesma Assembleia de Deus. No lugar que eu entrei, eu estou. Agora, o senhor tinha filho e o senhor tinha esposa. Como é que foi para eles? Aí, do jeito que eu comecei a viver numa vida assim, de transformação, porque então a viola para mim, dia de sábado para domingo, de sexta-feira em diante que eu chegava na minha casa, eu chegava em casa e já tinha carro esperando eu para levar para as fazendas. E a minha esposa com os meus filhos que nós tínhamos ficava em casa sozinho. Aí tudo aquilo já foi acabando. Eu já fui afastando dessas coisas, já fui sendo mais caseiro, já fui sendo mais esposo, já fui sendo mais pai. E isso é até esse momento que você está vendo aqui. Eu tenho pessoas no Japão, que manda mensagem para mim. Eu tenho pessoa nos Estados Unidos que manda mensagem para mim. E a mensagem sempre assim, meu paizão, continue me adotando. Aqui, na igreja, aqui é onde eu congrego, a quantidade de pessoas de 50, 60 anos que... Você e seu esposo podiam adotar eu. Eu digo, esses filhos que já estão criados aí, eu adoto tudo, porque não vai me dar trabalho para mim.
Se der trabalho, eu despacho de novo, porque eu não pedi para vir. Que legal, Santo Antônio. Ô, Santo Antônio, agora então, voltando lá para trás, né? Como que eram as coisas das festas, assim, lá em Natividade, né? Quando vocês moravam na roça? Era como as festas de hoje, era a festa do Divino, no mesmo mês aqui. Mas não era no bairro, vocês tinham que ir na cidade? Não, tinha que ir lá. É. E lá, só que nós saíamos antes, porque meu avô tinha casa na Natividade, né? E nós ficávamos na casa dele. Semana Santa, nós íamos na quinta-feira, só voltava segunda-feira. Se esposava na cidade? Ah, ficava esposando lá. Ou alugava casa, não, ou ficava na casa dos outros? Não, alugava porque era a casa do meu avô, né? Ah, na casa do seu avô ficava? É, é. Uhum. E ficava a família toda ali. E já levava tudo que nós tinha na rota, já levava pra lá. Levava pra passar esse tempo lá, é, né? É, uhum. E daí ia a pé e voltava a pé. Uhum. Ia a pé e voltava a pé? Ia a pé e voltava a pé. Dava o quê? Muitas horas, né? Dava porque era 21 quilômetros. Ah, tá. Não era tão longo. Não, não. Não. Dava pra ir no dia tranquilo. Não. Criança, né? É. E assim, na sua casa tinha imagens, não tinha? Tinha. O que vocês fizeram com essas imagens? Olha, quando eu tive agora que eu fiz a minha decisão, o que eu tinha, eu peguei, embrulhei tudo ela, levei lá e deixei no lugar lá. A turma costuma colocar naquelas capelas de Santa Cruz. É, assim, mas eu não deixei lá não. Você não deixou lá? Não, eu deixei no mato. Você colocou no mato? No mato, porque lá é natural. Uhum. E lá não tinha como o pessoal ir se idolatrar lá naquela capelinha. Aí você não queria que os outros usassem? Então, não, né? Não. E também que não fosse assim, ficasse dando lugar para idolatria por intermédio de mim. Entendi, não. entendi. Agora, eu perguntei como é que foi para sua esposa e para os seus filhos. Sim. Eu acho que você não respondeu, não, né? Não, respondi. Então, depois que eu fiz a minha decisão, duas semanas depois ela também fez a decisão dela. Ela acompanhou o senhor? Ela acompanhou. Por quê? Quando no domingo que eu fiz a minha decisão, na terça-feira foi um pai de família com três filhos for fazer a visita para mim. E daí chegaram lá e cantaram o hino assim. Em Jesus, vivendo cada dia, em Jesus, a paz e a alegria. Esse olhar. Mas é convite seu? Não, não, porque nós, assim, quando uma pessoa se converte, decide a ser um crente, nós perguntamos para ele se ele quer uma visita. Ah, tá. Daí ele falou sim, né? É, ele tem a decisão. Você disse, ah, não, eu não quero a visita. Não visita. E pra mim não foi assim. Eles não perguntaram, foram. Foram lá. E eu aceitei. Uhum. Aceitei a visita e foi muito bom. Tá certo. O Santo Antônio, o senhor falou do sonho, né? Que o senhor teve. É. O senhor teve esse sonho uma vez só? O senhor costuma... Não, duas vezes só. Duas? Duas vezes só. Ah, mas o senhor não sonha então com outras músicas? Assim, quando as músicas é um canal que quando você olha de frente com o que está acontecendo, você vê que tem alguma coisa de lado. Você vira para olhar e não aparece mais. Dá para entender? Mas aí o senhor está acordado, né? Eu estou acordado. Acordado, estou viajando. Às vezes estou deitado. Uhum. Então eu vejo. Eu estou fixado assim. Então eu vejo as coisas acontecendo aqui. E vem vindo e eu já vou montando o quebra-cabeça. Então, quando eu penso de olhar para aquele lado que eu estou sentindo, desaparece. E como o senhor faz para captar aquilo e guardar aquilo? Então, quando eu tô em casa, ou eu estou no lugar que eu tenho recurso para escrever, eu escrevo o que eu posso. O que eu consigo escrever, eu escrevo. E daí eu trago para casa e vou amontar. Porque daí eu pego a minha viola, uhum, e vejo no que eu posso encaixar. Daí eu dou andamento. Às vezes a gente pensa uma coisa e até sai outra. Começa uma coisa e sai outra. Uhum. Mas sempre é assim. Tá certo. Você nunca pensou de pegar um gravador assim, de andar mas, com... Então, já pensei. Já pensei. Mas eu até tinha um gravadorzinho aí. Depois ele também desmanchou. O senhor prefere escrever, então, né? É, prefiro escrever. Uhum.
O Santo Antônio, o senhor vai fazer 80 anos, né? Dia 23, que aliás é o dia do meu aniversário também, né? Foi uma grata surpresa essa vez. O que que uma pessoa com 80 anos, com a experiência que o senhor tem, porque eu vejo que o senhor gosta de compartilhar aquilo que é a sua vida, aquilo que o senhor acha importante, o senhor gosta de transmitir para as pessoas, né? O que que o senhor gostaria de dizer? Porque esse vídeo vai ser visto por muitas pessoas, né? Sim. Eu tenho certeza que o senhor tem alguma coisa aí que o senhor gostaria de dizer para a turma que vem vindo mais nova que nós, né? Ah, sim. Ah, para todos aqueles que eu puder dizer, eu quero, é o meu prazer dizer, faça seu investimento nas crianças e invista nos velhos. Por quê? O investimento que nós fazemos para a criança, nós colhemos na velhice. Porque o tempo de 80 anos, de 70 anos para frente, a Bíblia diz que depois de 70 anos, nós só resta canseira e enfado. Mas o enfado, quando nós entendemos, o enfado é porque o retorno de Deus em cima da força é tirar a força. Você não tem mais força para fazer e recuperar a força. Não. Você agora vai fazer através da experiência. O que você pegava aí? Uma pedra de um peso de 60 quilos. Agora você pega duas alavancas e vai trabalhar com a alavanca, da experiência. Vai mudar aquele peso do mesmo jeito, mas sem fazer a força, porque a força você não tem. Mas você tem a experiência, vê a sabedoria. E o que que diz Salomão? Ó, com os jovens está a força, mas com o idoso está a sabedoria. Então, São Antônio, quando o senhor era mais jovem, o mundo estava de um jeito. O mundo está de outro jeito hoje. Como é que o senhor vê essa mudança? O senhor se adaptou ou o senhor se... Como que é? Eu dou graças a Deus porque eu não deixei o mundo parar na minha vida. Do jeito que ele foi mudando, eu também fui mudando. O mundo é mundo de evolução. E eu também me evoluí, porque eu acompanhei ele. Porque não precisa fazer o mal que o mundo faz para ser evoluído. Como que o senhor acompanhou essa evolução do mundo? O que que, por exemplo, dá um exemplo. Olha, sim. Olha. Vamos dizer assim, o mundo avança para o cigarro. Eu avancei para não usar o cigarro, mas ficar assim, olha, tudo é possível, mas nem tudo convém. Então eu optei para o que não convém para mim, mas não convém eu maltratar ninguém por causa disso. Porque eu, em vez de dizer a você não pode fazer tal coisa, eu digo assim, olha, se você pensar melhor, talvez você vai deixar de fazer isso aí, porque tem coisa melhor para você fazer. Isso me convém. Então eu faço o que me convém. Porque eu não posso deixar de fazer as coisas à força. Ó, não posso porque eu tenho medo. Não, medo não é companheiro de ninguém. Não. Eu não faço porque isso não me convém. Porque o que eu faço hoje, amanhã meu filho vai fazer também. E o que eu deixar de fazer por compreensão, eu não vou escravizar ele, não vou complicar a situação dele, e ele vai ver meu exemplo. Então ele vai seguir exemplo. Do seu pai e da sua mãe, o que que eles deixaram de mais importante para o senhor? ao momento que eles nos deram ensino, nos deram exemplo. O exemplo deles não morre. Está em pé. E eu já perguntei isso para o senhor ali embaixo, mas vou perguntar de novo. Vamos ver como é que o senhor vai responder. Eu gostei da sua resposta lá embaixo. O senhor tem algum sonho daqui para frente? Oh, o sonho não morre. Ele continua. O meu sonho é poder sempre sorrir para meus filhos. Sorrir para as pessoas, ajudar aquilo que eu puder ajudar e também não quero ajudar com o que sobra. Não, que eu quero ajudar com aquilo que tem a minha conta. Eu vou repartir. Porque quem dá o que sobra não está fazendo nada, está sobrando mesmo. Tá certo. Então, São Antônio, acho que a entrevista já tá boa.
Eu gostaria que o senhor tocasse alguma coisa que você está sentindo nesse momento para compor esse vídeo. Eu vou colocar as músicas que nós fizemos lá embaixo, mas eu queria uma para esse momento aqui. Ah, sim, para esse momento, sim. Já que você se chama mesmo. Thank you.
seu Antônio? Nada. Eu acho que a nossa entrevista é isso mesmo, pessoal. Agora é... Dá um abraço no senhor. Seu Antônio, muito obrigado. Eu espero estar no domingo, dia 25, no seu aniversário. Eu convidei para isto, com muito prazer. O nosso encontro não é um encontro qualquer. Não é, não. Não é. Deus te recompense. Muito obrigado, seu Antônio. É. Agradeço a Deus pelo nosso encontro, viu? Eu também sou grato. Legal. Espero que eu possa ainda ter a oportunidade de encontrar com outras pessoas que sejam semelhantes a você. Sim. Igual, não precisa. Né? Mas a gente atrai essas pessoas, né? A gente acaba atraindo mesmo. Olha, muito bom, muito bom. É um bálsamo. É um bálsamo, é isso mesmo. É isso. Olha, eu quero explicar, eu não costumo fazer festa de aniversário, mas na festa de aniversário do seu Antônio, eu vou. Aqui, beleza. Tomara que seja o meu presente para ele. Beleza. Vou fazer o filme do registro lá. Então, e todos que estão escutando nós falar, e todos que vão ouvir, quem falou foi a alma dele. E eu fico muito feliz por ter atraído essa alma para poder dizer tudo isto na presença do Deus que nós servimos. Amém? Amém. Muito obrigado. Eita.